don't want to sing a song to you, baby. You know the place is burning down. Bora, vou dar uma gravada, bora. Tem que ser anormal, é? Certo? Arma gold, tem que ser arma gold. Não, nada disso. B90 é gold. Ela tá na mão. Só o time! Se vocês perderem, vocês vão se fuder. Vão estar em vídeo aqui. Eu tô contra você, rapaz. Tu acha que ganha? É? Eu tô todo fucreto aqui. E tu manja dos fucretos? Também. Cadê os caras, velho? Eu tava sozinho desse lado aí. Ah, porra, isso aqui tá lagado. LOL, ele entrou na parede. LOL! Ele aqui. Ah, velho, meu time é um cocô. Vou ter que me embrenhar. Tô neta na uma de café pequena, com super porra do poder. Morreu, Cacóis. Oxi, nós pegamos pela costa, velho. Ei, costa da onda, isso. Onde é que me costa ali? Nós sim. Isso tá fofo, meu Deus, que lag. O Catré focou pra minhas costas. Era OG essa desgraça. Olha o Cruzcredo. Olha o Cruzcredo. Os caras tá fuquete. Sem nada, não faz nada. Sem nada. Jogando. Quase morria. Cadê o outro noob? Olha o outro noob passeando. Olha pra isso. E eu vou ter que ir no recorde e desaprendeu. Ah, quase ele não mata se dá por se macho. É, o infância não resolve nada não, pô. Vira bolsa, é? Que mentira! Que moleque do caralho! Fala pra gente, tá jogando com essa arma pra quê, pelo amor de Deus? Aí me explica. Que porra foi essa, velho? Você vacilou, você foi dar coronha no meio? Não, você parou do nada. Era pra você ter continuado andando. Eu parei. Time ruim, meu Deus do céu. E vai aumentando a desgraça do time. Toma, burro de la mierda. Ah,
Ai, que desengancha! Pensando que ele é o assassino Scred. Meu Deus, esse cara é muito burro. Ele é o Você tava usando de 12? Não, usar 12 não, tava usando de bode. Ah, pô, foi mal. É, pô, esquece não. Bom, meu Deus, o que eu tava fazendo? Porém. Vai matar esse menino, ele tá no ar, mano. Ele tá no ar? Deixa ele passeando. Tá na base, tá na base de vocês. Carrinho de rolimã, tá no carrinho de rolimã. Tá, não. Ele tá escolhendo uma arma no chão aqui, pá. Olha lá, ele escolheu aqui uma arma, uma 12. Fica chill que ele vai matar o dragão. Vai, vai, pô, vai matar ele, mata ele. O cara tá com essa roupa aí, não pode saber que não vê nada. Pela roupa o cara sabe que o cara não vê, né? Ele tá com ovo. Pela roupa você sabe. Tá com aquela roupa digna dos Lunes. A ver. É, a ver. Faltou o capacete, fazer que é muito simples. Ah, mano, caperando. Caperando que é lixo? O noob vem tudo me seguindo. Eu tenho uma agonia tão grande desse noob. Olha a patota me seguindo. Só pra isso, capaz, tu morrer pra lá, hein, velho. Esse cara só é corona, velho. Tá morrendo com os malucos, velho. Acho que ele botou o F do que é o desafio do mal, só pode. Não sei o que é desses caras sem o F. 40 caras pra matar um, tu viu aqui? Ó, é cruz credo, viu? É cruz credo. Ele tá com cocôzinho, cabelinhozinho e cocôzinho. Eita, tem uma patata aí, velho. Se vira. Começou o leque, tá pulando no leque. Oxi, olha o dia de 12, hein? Olha o dia de 12. 8 kills. Tá querendo matar todo mundo. Tá pulando. Cadê o do Bill? Tem alguém atrás de mim? Tem que ter, não. Ei, caralho, OG. Esse filho da puta está jogando doce pra quê? Pra ele acostumar e chegar na porra do capturar a bandeira e passar, virar moça. Aí depois ele vai. Vai achar ruim. Olha o filho da puta ali onde é que ele tá. E ele tá atirando de lado.
Ah, cadê os caras, velho? Filhos das putas, esse cara é muito ruim. Olha o cara passeando, feito caralho. Que porra ele tá fazendo? Ah, trabalho da porra pra um filho da puta morrer feito um porno. Mayday! Ô, vontade de tacar uma dosada em você, velho. Só de sacanagem. Mentira, velho. Como é que tu me matou? Que mentira, velho. Pode ser louco. Meu Deus, meu Deus. Bate. Porra de merda. Foda-se, meu Deus. Tem um cara do meu equipe que tá 0/5, velho. Esse cara aqui. É, não, é o outro. É o outro, 0/5, acabou de sair. Velho, jogar sozinho é foda. Filha da puta ruxa pelo mesmo lado que eu ruxo. É muita burrice, velho. Esses caras não tem noção nenhuma de estratégia de jogo, velho. Olha o cara de bomba. A bomba perdida. Não sabe nem o que vai plantar. Onde é que vai plantar? Vai morrer pro cara. O cara ainda morreu, velho. This could never happen, but it did.